Dona Maria recebeu no celular dela uma mensagem informando o bloqueio do Bolsa Família. O texto diz que ela precisa procurar atendimento e esclarecer informações do cadastro e provar que mora sozinha. Só que sem receber o benefício, faltou dinheiro até para pagar passagem de ônibus para chegar até aqui. Eu estou dependendo praticamente desses R$600. Desde o mês passado que não peguei. Está bloqueado desde o mês passado. Então, quer dizer, aí o mês passado e esse mês agora. Então, eu falei, não, eu vi na televisão que a gente tinha que vir aqui, né? Eu vim, levantei cedo e vim, porque, né, como que faz? De acordo com a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Humano e Social de Goiânia, somente os beneficiários do Bolsa Família cadastrados como pessoas unipessoais, ou seja, que moram sozinhas e que receberam mensagem informando o bloqueio, precisam procurar atendimento no CRAS. Dona Elisete também está sem receber o benefício de R$600. O Bolsa Família é a única renda da dona de casa. Eu fiquei sem chão, né? Porque é o que eu dependo, né? É para pagar minhas continhas, até meu INSS, que eu ainda vou aposentar ainda. Vou fazer mês que vem 65 anos, ainda não estou aposentada. Quem recebe uma mensagem como esta, informando o bloqueio do Bolsa Família, deve procurar atendimento em um CRAS, mais perto de casa. Aqui é feita uma atualização no CAD único, mesmo que não esteja vencido. Além disso, o beneficiário precisa assinar uma ficha, informando que mora sozinho. Depois, é encaminhado para a Secretaria de Desenvolvimento Humano e Social, onde será feito o desbloqueio. Nós estamos com uma equipe preparada para recebê-los, aumentamos o número de cadastradores para fazer um excelente atendimento para o povo de Goiânia.